Estamos em frente ao Parque Olímpico, na zona oeste do Rio de Janeiro. Uma estrutura erguida em um terreno com pouco mais de 1 milhão de metros quadrados, o que equivale a 100 campos de futebol. Aqui foram construídos o velódromo, as arenas cariocas 1, 2 e 3, a Arena do Futuro, o centro de tênis e o estádio aquático, além do centro de transmissão internacional e o principal centro de imprensa da Rio 2016. O parque é o coração da Olimpíada e também da Paralimpíada. Preparamos 2 programas sobre o mundo dos atletas paralímpicos. Quem são esses guerreiros? Muitos recordistas mundiais que estão fazendo a diferença. Como eles estão se preparando para jogar em casa? E por que o Brasil tem trazido tantas medalhas no esporte paralímpico, superando a performance olímpica? Agora, no programa Caminhos da Reportagem. Para a Pan de Toronto, no Canadá, em agosto do ano passado, foi o último grande evento que reuniu a delegação brasileira paralímpica antes dos Jogos no Rio. E mais uma vez, os atletas mostraram por que o Brasil é conhecido como o bicho papão dos parapães. Em Toronto, os atletas conquistaram o tri. Pelo 3º parapan consecutivo, ficaram no primeiro lugar no quadro de medalhas, superando as marcas dos parapãs do Rio em 2007 e Guadalajara em 2011. Nos últimos 12 anos, o Brasil está no topo das Américas. Das 15 modalidades, o Brasil ganhou medalhas em 14. Foram ao todo 257 medalhas, 109 de ouro, 74 de prata e 74 de bronze. Fazendo uma comparação somente entre o Brasil, o primeiro colocado, e o Canadá, que ficou em segundo, a superioridade foi grande. Os atletas brasileiros conseguiram mais do que o dobro das medalhas dos canadenses. Em Toronto foram batidos cerca de 300 recordes para pan-americanos e continentais. O nadador brasileiro Daniel Dias foi o atleta que ganhou mais medalhas na competição, com 8 ouros, e ampliou ainda mais seu próprio recorde como o maior vencedor dos Jogos para Pan-Americanos, com 27 medalhas em 27 provas disputadas. Natação, atletismo, tênis de mesa, bocha, judô e tênis em cadeira de rodas foram os esportes que mais ganharam medalhas em Toronto. Foi a melhor participação do Brasil na história dos parapãs. O bom resultado pode ser um combustível para a torcida comparecer aos Jogos Paralímpicos no Rio. Sem dúvida nenhuma, os brasileiros serão o 13º homem dentro da quadra, né? O 6º homem jogando, contamos com a torcida de todos, esperamos todos vibrantes, porque nós daremos o melhor da gente na Paralimpíada. No Rio, o público vai contar também com 2 estreias, triatlo e canoagem, todas com chances de medalhas. Na água, o meu barco é um cavalo, os meus remos que tá aqui, ó, são os meus pares de espora. Entendeu? Eu bato a espora, esse aqui eu mando o remo na água e o trem sai cavucando a água e nós sai andando. Entendeu? Dou uns gritos, uns apitos e é assim que a gente vai conquistando o mundo sobre as águas. Fernando Rufino é atleta da seleção brasileira da paracanoagem. Em 2014, conquistou o ouro no Parapan do México, a prata no Mundial e a promessa de medalha em 2016. Se Deus quiser, o cowboy vai reinar uma medalha para nós. O apelido é por causa de suas origens. Era peão de rodeio em Eldorado, no Mato Grosso do Sul, onde nasceu. Apesar de treinar em São Paulo, o jeitão do interior virou sua marca registrada. Até dentro d'água. Essa experiência do rodeio para mim foi muito importante, por causa que eu tive um professor de montarias em touro, entendeu? E esse cara um dia falou bem para mim assim: ó, Rufino, você tem potencial de ser um grande cowboy? Tem. Então você tem que focar.
Então, o foco de antes serve para hoje. Ele falava assim, Rufino, você tem que treinar. Se você não treinar, você não consegue. Se você ficar treinando com pensamento em outras coisas, não te dá certo. Então, se deu certo no rodeio, dá certo na canoagem. Por causa que é esporte, só muda a modalidade. Então, dá certo. E eu vejo hoje, eu tento trazer o mundo sertanejo mais próximo de mim aqui na água, nos meus treinos. Com a força de seus braços, Rufino se reinventou no esporte e superou os acidentes que limitaram os movimentos de suas pernas. Primeiro acidente, eu tive um acidente eu montando em touro, estava competindo, estava num treino, no final de tarde, dia 10 de janeiro de 2005, um boi pisou no meu maxilar, eu caí dele, ele pisou na minha cabeça e eu fraturei o maxilar. 10 meses após, onde eu tive o acidente do ônibus, que ele passou por cima de mim, que me esgalhou eu, fiquei com a lesão. Um ano depois, eu tive um acidente de moto, andando com um amigo meu de moto. Nós estávamos numa carreira muito grande, aproximadamente uns 100 por hora. Nós bateu de frente com uma árvore. E eu abracei a árvore lá e acabei quebrando a perna. Foi um acidente horrível. O outro acidente que eu tive, 8 meses após também já, eu em casa, tranquilo, estava chovendo, caiu um raio, pegou em mim também lá uma faísca, quase matou eu, deixou eu meio desacordado um pouco lá, onde eu fiquei vários dias ruim também, até me recuperar, porque não foi, o negócio foi feio, eu vi a coisa engrossar pro meu lado aquele dia, viu? Mas graças a Deus, nós estamos vivos de novo aí. Hoje o cowboy está em sua melhor forma e conquista, aos poucos, cada um de seus sonhos. O meu sonho era conhecer, ver as luzes de Las Vegas na cabeça, montar em touro, conhecer o mundo na espora mesmo, entendeu? E aí quando eu tive esse acidente, eu falei assim, ah, eu não vou parar, né? Eu tô vivo ainda, eu quero realizar meu sonho. Custe o que custar, eu estando vivo, coração batendo, eu tô vibrando. Aí é onde eu conheci o esporte, a paracanoagem, fiquei sabendo que existia esse esporte, que o campeão ia para fora. Quando eu fiquei sabendo que o campeão brasileiro ia para fora, eu falei assim, já tô lá. Não quero saber quem é meus adversários, então para mim eles estão perdidos. E agora eu cheguei, entendeu? E vou treinar, vou dar o sangue nisso aí, vou respirar essa canoagem que nem eu fazia com o rodeio. Comia ovo frito para ser peão, não comia ovo frito para matar a fome. Bebia água para ser peão, rezava para ser peão. Rufino treina forte com um companheiro que também foi batizado a moda caipira. Quando eu comecei a remar, esse barco derrubava muito eu. Tombava, eu falei assim, mas não pode, esse barco tá errado comigo, que desgrama é essa? Vou conversar com esse barco. Aí eu falei assim, mas esse barco tá parecendo um burro, que só vai me derrubando, esse trem não tá com a desgrama. Aí eu falei assim, vou colocar o nome desse de burro branco e vou domar ele. Vou conversar com esse barco e ele tá perdido na minha mão, entendeu? Aí um dia eu sentei na beira do barranco e falei assim, ó barco, é o seguinte, eu tenho um sonho pra conquistar em Ribo do C, certo? E você dá um jeito de alinhar comigo, tomar vento aí, que eu vou domar o C e vou montar. Eu preciso ir pros Estados Unidos. E é no seu lombo que eu vou, então se ajeita, bicho. Ah, o cowboy, ele é um atleta muito concentrado, né? Ele é um atleta que veio do interior, então ele é humilde, ele é um rapaz muito bacana, ele, além da sua força, né, ele, como ele já foi fisiculturista, ele tem uma força acima do normal. Dentro da categoria dele, essa força é o que faz ele render. A academia minha era pegar toda a unha no pasto e medir a força com ele, coisa selvagem mesmo, para você ficar forte, ou fica forte ou morre, então as duas opções que eu tinha. E eu pegava toda a unha no meio do pasto para medir a força, eu pegava uma árvore, queria arrancar no muque ela, coisa louca, entendeu? Para ficar forte, era a minha academia essa. Rufino! Tem que terminar a 17.4 no mínimo. Se vira. Tamanha determinação levou longe esse cowboy de aço. Com o remo nas mãos, suas limitações quase desaparecem e ele se iguala aos melhores do mundo olímpico e paralímpico. Contando a diferença da largura de um barco olímpico para o nosso, né, é como se nós remássemos com um peso a mais, né? Então, se ele transferir para o outro barco, ele vai andar muito mais rápido. Então, a chance é bem grande de fazer um tempo de um atleta olímpico. Um dos objetivos da paracanoagem brasileira e do Centro de Treinamento de Paracanoagem aqui de São Paulo é justamente esse, é disseminar a ideia que a paracanoagem é o esporte para as pessoas com lesão medular ou amputadas. Ou seja, não é mais um esporte, é o esporte. Por quê? Porque quando a pessoa entra no caiaque, ela iguala-se completamente a outra pessoa que não é deficiente. Então, remam igual, você não percebe quem é e quem não é deficiente. Na paracanoagem, os barcos são adaptados de acordo com a deficiência de cada competidor.
O objetivo nas provas é completar, no menor tempo, um trajeto de 200 metros a ser percorrido em linha reta e em águas calmas. E os atletas são divididos em três classes. Rufino pertence a KL2. Nós temos três categorias na paracanoagem, o KL1, KL2, KL3, né? Respectivamente, as pessoas com uma lesão um pouco mais alta e vai diminuindo o tipo da lesão. Ou seja, o KL1 mete só o braço, o KL2 tronco e braço, e o KL3 tem uma pressão também de perna no barco. Geralmente são aquelas pessoas amputadas, não é? Então a diferença está no empurrar o barco com o pé. Então a transmissão da remada para o barco se atingir uma velocidade adequada é feita pelo pé, né? Vindo pela perna e assim por diante. As competições de paracanoagem são muito recentes. Para se ter uma ideia, até hoje só foram realizadas 7 edições do Campeonato Mundial, que é disputado desde 2009. E o esporte vai estrear em uma Paralimpíada somente este ano, nos Jogos do Rio. No Rio, o esporte pode entrar para a história das Paralimpíadas. Assim como Fernando Rufino, atletas de outras categorias, como Fernando Fernandes, também têm grandes chances de subir ao pódio. E a expectativa é a maior possível. Nossa expectativa para esse ano é bem, bem grande, bem, bem ouro, vamos dizer assim. Quando eu tiver velho, cambeta, com uma bengalinha, vou estar falando, meu filho, eu já estive nas Olimpíadas. Não vou perder essa chance em casa, para meus pais, família, parentes, que vão poder ir lá ver, amigos meus, entendeu? E então eu estou muito bem motivado e estou confiante na minha preparação. Sonha com uma medalha? Ah, mas é claro. Rapaz do céu, eu não estou aqui por brincadeira, o negócio vai ficar feio, é que esse gringo se cuida comigo. Porque aqui é Brasil, meu filho. Aqui é o país do futebol e do samba. E do rodeio também, porque Deus é sertanejo. Né? Para os primeiros Jogos Olímpicos e Paralímpicos a serem realizados na América do Sul, já foram investidos cerca de 4 bilhões de reais. Desse total, 450 milhões de reais foram destinados à construção de centros de treinamento de várias modalidades espalhados pelo Brasil. Serão 21 locais de competição, distribuídos em 4 regiões: Barra, Deodoro, Maracanã e Copacabana. Há poucos meses da primeira Paralimpíada no país, a delegação brasileira sonha alto. A meta é estar entre os 5 melhores do mundo. 4.350 atletas de 176 países em 11 dias vão disputar 528 medalhas. 226 em provas femininas, 38 mistas e 264 masculinas. Serão 23 esportes. A preparação já começou. O psicólogo Rafael Zaremba explica que os desafios são os mesmos de um atleta convencional. Para ele, a disputa em casa é um elemento que deve ser levado em conta na hora da preparação. A pressão psicológica que um atleta olímpico ou paralímpico sofre é uma coisa que é difícil você até explicar em palavras, né? Porque você está representando o seu país, você se preparou durante 4 anos para estar naquela condição de disputar aquela competição. Como um esportista convencional, eles têm metas e vivem para competir. E é assim que querem ser vistos. Como atletas de alto rendimento, que estão sempre em busca de melhores resultados, quebra de recordes. Mas nem sempre o olhar é esse. É muito comum você ter no esporte paralímpico a ideia de que você vai trabalhar a deficiência. De repente você vai ter um psicólogo que vai ali para trabalhar a deficiência, o fato da pessoa ter uma limitação física ou ter algum outro tipo de limitação. Quando a questão não é essa, a questão é, ele é um atleta e ele trabalha para ter resultado, para ter rendimento. Assim como um atleta que disputa as Olimpíadas convencionais. Você tem que olhar e entender se essa pessoa pratica uma modalidade esportiva em alto rendimento. Então ela tem objetivo de resultado, ela tem metas que ela quer bater, independente do tipo de modalidade que ele pratica, ou se é olímpico ou paralímpico, os objetivos não mudam. Você está trabalhando com um atleta.
Não importa muito o resto. Quando eles estão competindo, o improvável vira ouro, o impossível se transforma em prata, o difícil é bronze. O repórter Sérgio do Bocage esteve no último Mundial de Natação e se impressionou com o que viu. Ali você percebe que é realmente um mundo igual ao seu. A gente, de forma talvez até preconceituosa, por menos que a gente queira admitir essa palavra, vê o atleta paralímpico como alguém diferente de nós. E a partir do momento em que você tem uma convivência diária, assim, o dia inteiro com todos eles, na verdade eram todos eles nadadores, é claro, você percebe que é um mundo igual ao seu e tão fantástico quanto aquele que os atletas convencionais, como são chamados, né, vivem e convivem. Muitas vezes as pessoas olham para a deficiência. É como se uma pessoa que tem as duas pernas e os dois braços e tudo não tenha deficiências. As nossas limitações são outras. De repente não é física, mas isso não quer dizer que você não tenha as suas limitações em algum outro lugar. No caso de um atleta paralímpico, a limitação dele é mais nítida, é mais aparente. De repente você não ter um membro, isso não te limita necessariamente em nada. Isso te cria um obstáculo a ser superado, mas não te limita de forma alguma. Eles brincam entre eles com as deficiências que cada um tem e você passa a perceber que a questão da superação que todo atleta fala, do atleta paralímpico, na verdade a superação existe com todos os atletas, não só os paralímpicos, como com os convencionais. Mas o atleta paralímpico te passa muito mais do que uma simples superação de um atleta em busca de uma marca, de uma vitória, de um recorde. Ele passa para você uma lição de vida diária. Atletas paralímpicos, mas poderia ser somente atletas, ou quem sabe superatletas, ou então simplesmente guerreiros. No próximo bloco, os grandes nomes do atletismo brasileiro, as conquistas e expectativas para os Jogos Paralímpicos do Rio. Atletismo é o esporte que vai reunir o maior número de atletas nos Jogos Paralímpicos do Rio. Serão cerca de 1.100 competidores que disputarão provas de corridas, saltos, arremessos e lançamentos. E os brasileiros estão treinando pesado para fazer bonito em casa. O objetivo do Brasil é melhorar o desempenho alcançado na Paralimpíada de Londres de 2012, quando o país ficou em sétimo lugar no quadro de medalhas do atletismo. Um dos destaques daquela edição dos Jogos foi o corredor paraense Alan Fonteles, que conquistou o ouro nos 200 metros. Ele derrotou o melhor do mundo na categoria, o sul-africano Oscar Pistorius. Oscar Pistorius just tying up. Oh my goodness, he's been caught by Oliveira of Brazil. Muitas pessoas me diziam, Oscar Pistorius tá longe, ele é além, ele é de outro planeta. Mas eu mostrei hoje que não é assim. Eu também posso fazer o meu melhor. O atleta ficou mundialmente conhecido não só pela vitória, mas também por uma polêmica. Considerado favorito na prova, Oscar Pistorius não se convenceu da derrota e acusou o brasileiro de usar próteses diferentes das permitidas pelo Comitê Internacional, levando vantagem na pista. Sem provar a acusação, Oscar Pistorius teve que engolir mais uma derrota para o brasileiro. Um ano depois, em 2013, durante o Mundial de Atletismo Paralímpico, Alan Fonteles se consagrou como grande velocista paralímpico do momento, ao conquistar o ouro da prova de 200 metros, quebrando o recorde mundial, que era de Oscar Pistorius. Eu gosto
cores, eu gosto de estar sempre bem, eu gosto de me vestir para competir. Para os Jogos do Rio, o que não falta no Brasil são promessas de medalhas. E uma das favoritas é a corredora Terezinha Guilhermina, que vem com tudo para conquistar mais um título. Confiança e experiência ela tem de sobra. Habituada a subir ao pódio, a atleta foi medalhista nas três últimas Paralimpíadas, em Atenas, Pequim e Londres. Eu tenho 6 medalhas paralímpicas, são 3 medalhas de ouro, 2 prata e 1 bronze. Eu sou detentora dos recordes mundiais dos 100, 200 e do 400 metros e a atual atleta cega mais rápida do mundo. E os títulos que eu mais quero são os próximos, porque os que eu já tenho, não, ninguém pode me tirar. A mineira Terezinha costuma brincar que a correria faz parte da vida dela desde o nascimento. Eu nasci velocista. Velocista e pirracenta, né? Minha mãe ficou internada no início 10 dias antes de eu nascer e o médico disse que eu não queria, que não estava na hora. Ele voltou para casa e o meu pai, ele era carroceiro também. E aí ele foi comprar ração na cidade e a minha mãe foi junto. Na volta, a minha mãe falou, eu tô passando mal. E aí ele falou, passa para trás. E aí eu nasci dentro de uma carroça, no caminho de casa, e o meu cordão umbilical foi cortado com faca de pão. Com tudo que tem direito naquela época, a infecção não existia, graças a Deus. Ela nasceu com retinose pigmentar, uma doença hereditária que provoca a perda gradual da visão. Na infância, Terezinha enxergava muito mal. Como eu tinha baixa visão, eu sempre tive perda superior a 95% da visão. E eu estudava numa escola pública normal e eu não era identificado meu campo visual como uma deficiência. Eu tinha um problema de vista. E tinha uma menina já repetente várias vezes na sala e ela era bem maior do que eu. E ela gostava de me bater em mim e no meu irmão. E eu só via ela quando ela estava muito perto. Aí para não apanhar, eu corria. Com o passar do tempo, Terezinha ficou completamente cega, mas nunca abandonou um sonho antigo, ser a mulher mais rápida do mundo. Eu sempre disse para todos os meus treinadores e todas as pessoas que trabalhavam comigo, eu quero ser a melhor do mundo. Eu sempre digo isso para os meus guias, para os meus técnicos, para os fisioterapeutas, para todo mundo. Eu vou me preparar para ser a melhor do mundo. E se você quiser fazer parte do meu time, tem que acreditar nisso. Hoje ninguém duvida que Terezinha voa baixo nas pistas. E para decolar, ela conta com a ajuda de 2 atletas guia, que são os olhos dela durante a corrida. O Rafael é o mais novo companheiro e chegou com a responsabilidade de substituir uma parceria de sucesso. Obrigado pelo apoio! Obrigado, São Paulo! Obrigado, Brasil! Minha carreira tem 15 anos e eu já tive vários guias. O fim da relação com o Guilherme foi especialmente porque eu acho que eu cheguei até onde eu deveria chegar com ele e para chegar mais longe e mais rápido foi necessário fazer essa substituição. O Rafael apresenta assim, eu decidi trocar de guia porque eu não vou mais correr. Deus foi tão generoso comigo que ele me deu um anjo e agora eu vou voar, então por isso que eu troquei de guia. O Rafael é um anjo e corre muito para me guiar, vai fazer toda a diferença. Os Jogos do Rio é um sonho que eu tive desde quando o Rio foi candidato. Eu sonhei com essa possibilidade de competir uma Paralimpíada no Brasil. Eu participei dos eventos de apresentação da campanha do Rio como cidade sede. E cada momento eu vivi isso como um sonho. E agora, diante dessa reta final para a realização do mesmo, a emoção vem com força total, o coração bate mais forte, chega a arrepiar a possibilidade ou o pensamento em estar competindo uma Paralimpíada dentro de casa. Laércio também é uma espécie de anjo da guarda. Ele é um dos atletas guia do velocista Lucas Prado.
O guia, para quem não entende muito, acha que é só colocar a cordinha ali e correr do lado do atleta. Não é bem isso. O guia, ele na verdade é a extensão do treinador dentro da pista. Durante a prova, até para o desempenho do Lucas, eu procuro me comunicar com ele. Tipo, numa prova de 400 metros, que é uma volta inteira na pista, eu procuro falar as curvas, saída de curva, porque na curva você tem uma inclinação e na reta você tem outra inclinação. Então, se eu não falar para ele da reta, a gente acaba saindo fora da pista, porque ele vai estar inclinado e já vou estar em pé. A importância dos guias é fundamental para o atleta cego. Hoje eu falo para todo mundo que meus dois guias são meus guias de ouro. Já ganhamos, já perdemos juntos. Nos momentos bons, momentos ruins, já passamos bastante, já perdendo na linha de chegada. Já cheguei a machucar feio. E o importante para mim é que eles sempre estão do meu lado. O guia, ele jamais, em hipótese alguma, ele pode estar na frente do atleta. Ele tem que estar sempre do lado do atleta ou atrás do atleta. Por quê? Porque se ele estiver na frente do atleta, caracteriza que é ele que está correndo. Ele está puxando o atleta. E não pode. Porque o guia, ele está ali só como o nome diz, né? Guia, ele está ali para orientar. Então quem tem que fazer toda a força, toda a aceleração é o atleta e jamais o guia. Lucas e Laércio correram juntos pela primeira vez há 8 anos. A parceria entre os dois vai muito além das pistas. Eles moram juntos em São Caetano do Sul, na Grande São Paulo, desde 2012. Dentro de casa, o Laércio é meu parceiro, me ajuda em tudo. Quanto é coisa que eu preciso, a gente se cobra, cada um sabe seu papel. E dentro da pista nós somos profissionais. Lucas ficou cego em 2002 e com a cegueira veio a depressão. Para ele, a vida só voltou a fazer sentido quando conheceu o esporte. Sou feliz. Hoje eu falava para você assim, para todo mundo que me pergunta se houvesse a possibilidade da cura. Eu trocaria, eu continuaria sendo cego e não optaria em voltar a enxergar. Porque hoje eu já estou adaptado, hoje eu já estou bem conformado do que eu sou. E hoje eu falo para todo mundo, se eu não tivesse ficado cego, o que eu seria hoje pro Brasil? Não seria nada. O atleta é dono de 5 medalhas em Paralimpíadas. 3 de ouro, conquistadas em Pequim em 2008, e 2 de prata, faturadas em Londres em 2012. Hoje eu tô mais experiente, tô melhor, tô mais focado do que 2012. Então esse ano vai ser um bom resultado para mim. Eu tô pensando, mentalizando bastante minha medalha de ouro e o recorde mundial. Então vou treinar para isso esse ano. Gosto muito dessa adrenalina de estar competindo, aquela prova dos 100 metros. Todo mundo alinhado. Quando o árbitro fala, atletas aos seus lugares. Pode ter 100 mil pessoas no estádio. Fica um silêncio total. Depois do tiro, aí vem aquela gritaria, mas pra gente atletas, continua aquele silêncio. É como não tivesse ninguém. É a pista, é o nosso mundo. A primeira vez que o alagoano de 28 anos representou o Brasil em uma Paralimpíada foi em Pequim, em 2008, quando conquistou uma medalha de prata e outra de bronze. 4 anos depois, nos Jogos de Londres, ele conseguiu uma prata e um ouro. Segundo o velocista, foi o momento mais inesquecível da carreira. O estádio lotado, 80 mil pessoas te olhando. E eu só tinha um pensamento na minha cabeça. Eu queria ser mais rápido de todo mundo. Saí na curva, o cubano colado comigo me ultrapassou ali. Na reta dos 100 metros, eu vi que ele estava um pouco na minha frente, mas não veio aquele pensamento, não vai dar para chegar. Cada passada que eu dava, eu pensava, eu vou conseguir ultrapassar ele, eu vou conseguir ultrapassar ele. Quando chegou nos 50 metros, estava eu e ele assim do lado. Eu achei que eu me arrepio só de lembrar. E eu vou passar, eu vou ultrapassar, e cada passada que eu dava, a medalha de ouro estava mais perto de mim para estar colocando no peito. E quando chegou aos 10 metros finais, eu vi que não tinha mais como ele ultrapassar. Eu abri os braços já comemorando. Tirei um cartaz, pedi a Thalita em casamento. Foi inesquecível isso. Valeu a pena estar escutando o hino nacional. Johansson está no atletismo há 11 anos. Para se manter no topo,
a dedicação aos treinos é fundamental. Eu sei que ninguém é campeão para sempre, ninguém é campeão eterno. Mas eu sei também que eu estou treinando muito para continuar sendo campeão, para estar dando o meu melhor e estar trazendo medalhas. Eu não estou indo para a competição de 2016 pensando, ah, eu sou tricampeão mundial, sou atual campeão paralímpico, é só eu ir lá na pista, chegar lá, correr e ganhar. Eu venho para me divertir, venho para dar meu melhor, faço isso de paixão. O velocista é um exemplo para os mais jovens. Um dos admiradores é o companheiro de seleção, Petrúcio Ferreira dos Santos, de 19 anos. Apesar da pouca idade, o atleta já é um dos favoritos na modalidade. Hoje eu tenho o segundo melhor tempo nos 100 e sou o atual recordista nos 200 metros. Nos Jogos Parapan eu conquistei o ouro nos 100 e o ouro nos 200. E melhorei e fiz a minha melhor marca nos 100. Meu maior sonho está sendo esse ano, que é representar o Brasil na grande competição e deixar essa medalha aqui no Brasil. Além da medalha, eu queria deixar um recorde. Isso seria bem legal. Então a medalha já tem cor, ela é dourada. É, com certeza, e subir no ponto mais alto do pódio. E às vezes durante os treinos, às vezes quando eu estou em casa, deitado, pô, fico imaginando. Caramba, eu lá no estádio, lá durante a competição, ganhando a corrida, o pessoal, o Brasil inteiro vibrando, eu subindo no pódio, escutando o hino nacional. Pô, assim, às vezes eu chego até a me arrepiar, às vezes, de tanto pensar. Eu demorei bastante para estar conseguindo resultados com o que ele faz hoje. E depois de 2 anos ele já tem marcas melhores que as minhas. Para um velocista, qualquer detalhe pode significar um lugar no pódio ou fora dele. E a equipe paralímpica de atletismo conseguiu um reforço de peso para ajudar a melhorar o desempenho dos atletas. O preparador norte-americano Lance Walker acompanhou a seleção brasileira em fevereiro durante uma semana em São Paulo. Nos Estados Unidos, ele é diretor do centro de treinamento do ex-atleta Michael Johnson, um dos maiores velocistas de todos os tempos. Aqui a função dele é ajudar nossos atletas a atingirem o máximo do potencial nas provas. Para isso, Lance dá dicas sobre a preparação fora das pistas, que envolve alimentação, exercício e descanso adequados. O projeto com o Comitê Paralímpico Brasileiro começou no ano passado. There's so much opportunity for improvement. These little pieces of improvement are everywhere. And they're starting to harvest those little things. They're already doing great things. They're already getting better. What we're looking for is a marginal increase in better every day. And every day, every month, every quarter, these guys have seen marginal gains and improvement. And now looking back over the year, we're really in a position now, after a year with this project, that puts them in proximity to realizing their fullest potential and breaking a lot of records. O esporte paralímpico vem caminhando a passos largos. Esses 10 anos pode ser curto, mas a gente evoluiu muito. Os atletas se profissionalizaram bastante. Antes era, muitos atletas tinham ainda como amadorismo. Ah, eu vou lá participar das competições, vai servir como reabilitação. E hoje não tem mais essa. Como eu estou falando agora com você, você está falando não da minha deficiência, mas da minha profissão. E como são meus treinos, isso foi que está evoluindo bastante. 96 foi a primeira vez que a mídia brasileira cobriu uma Paralimpíada, né? Falava-se muito naquela época de superação. Hoje não se pode encarar mais um atleta paralímpico como superação. Tem que encarar como um atleta de alto nível. Isso já ficou para trás. Isso era uma coisa meio preconceituosa até. Então o atleta paralímpico, ele treina forte, ele treina bem. E é um atleta realmente. E a imagem do público foi mudando com isso também. E o Brasil começava a querer aparecer no cenário internacional. Nós tínhamos um atleta no atletismo, a Adria dos Santos, que depois se tornou uma das grandes campeãs brasileiras. Na época, ficou em segundo lugar, nos 100, 200 e 400. Sua primeira participação em uma Paralimpíada foi em 1988. Em Seul, na Coreia do Sul. Já na sua estreia, a velocista conquistou 2 medalhas de prata, nos 100 e nos 400 metros.
A partir daí, a trajetória dela foi marcada por vitórias. Em todas as suas participações em Jogos Paralímpicos, a atleta voltou para casa com medalhas. Nos Jogos de Atenas, em 2004, ela garantiu um ouro nos 100 metros e duas medalhas de prata nos 200 e 400 metros, se consagrando como a maior medalhista feminina paralímpica do Brasil. Em 2008, disputou sua última Paralimpíada em Pequim e trouxe para o Brasil uma medalha de bronze nos 100 metros. Adria se aposentou das pistas, mas não deixou a modalidade de lado. Atualmente, ela faz parte do Conselho de Esportes das Olimpíadas deste ano, um grupo formado por 19 atletas olímpicos e paralímpicos, que auxiliam o Comitê Rio 2016 em diversas decisões, como as instalações esportivas e as vilas olímpicas. Eles também propagam os ideais dos Jogos pelo Brasil e pelo mundo. Hoje nós disputamos com qualquer um do mundo, com próteses boas, enfim, o atleta mais bem aparelhado, e também a organização paralímpica se tornou muito forte no Brasil, tanto que hoje é uma grande potência, coisa que na época ainda não era tão forte assim. Já tinham atletas bons, que participavam bem, conseguiam ganhar medalhas, mas não era esse destaque que é hoje. A história da natação paralímpica, um dos esportes que mais trouxe medalhas para o país, e a trajetória dos dois maiores atletas da modalidade. É daqui a pouco. Assim como o atletismo, a natação faz parte do programa paralímpico desde a primeira edição dos Jogos, em 1960, em Roma. O Brasil começou a dar braçadas mais fortes a partir da Paralimpíada de 1984, realizada simultaneamente em Nova York e na cidade de Stoke Mandeville, na Inglaterra. Lá, o país conquistou 8 medalhas. Mas o verdadeiro salto para o status de potência mundial na natação paralímpica foi dado nos Jogos de Atenas, em 2004. A partir dali, dá para dizer que surgiram as grandes caras do esporte paralímpico brasileiro. Elas vestem toucas, óculos, entram e saem da água não só para respirar, mas em busca daqueles centésimos de segundo a menos que separam o primeiro do segundo lugar. Esses dois rostos apareceram tanto no lugar mais alto do pódio que é impossível não associá-los ao sucesso do Brasil. Para se ter uma ideia, a natação só fica atrás do atletismo no número de medalhas conquistadas pelo Brasil em Paralimpíadas. Foram 83. Quase um terço delas, 26, tem a marca registrada desses dois atletas. Clodoaldo Silva e Daniel Dias, duas lendas, para muitos, não são apenas duas caras do movimento paralímpico brasileiro. São as caras. Os caras. Fevereiro de 1979. Ali começava a história do primeiro grande nadador paralímpico do Brasil. Clodoaldo Francisco da Silva Correia nasceu com paralisia cerebral em virtude de problemas no parto. As principais sequelas foram na parte motora, no movimento das pernas. O laço umbilical que unia Clodoaldo e a mãe se desfez, mas surgiu um outro, que ele leva até hoje. Aos 2 anos de idade, meu pai separou-se da minha mãe e deixou 3 irmãs, 1 irmão, além de mim. Então, no total, são 5. E toda a minha imagem, masculina e feminina, era minha mãe, que sempre nos fez acreditar nos nossos objetivos, nos nossos sonhos. E por isso que, em 96, quando veio uma oportunidade de fazer natação como processo de reabilitação, eu vi na piscina a oportunidade de ser um grande atleta. 2 anos depois, já entrei para a equipe
de natação do Rio Grande do Norte e em 99 surgiram minhas primeiras competições internacionais e depois daí vieram para Pan-Americanos, Mundiais e 4 Paralimpíadas. A primeira Paralimpíada foi em 2000, em Sydney. Clodoaldo voltou com 4 medalhas, 3 de prata e 1 de bronze. 4 anos depois, em Atenas, o potiguar foi ainda melhor. 6 ouros e 1 prata, quase 2/3 do total que o Brasil conquistou naquela edição. Ali ele virou o símbolo do esporte paralímpico brasileiro e passou a ser conhecido como o Tubarão das Piscinas. O ponto mais alto da carreira de Clodoaldo só foi alcançado graças a muito treino. Qualquer atleta, seja ele olímpico ou paralímpico, que está treinando para uma determinada competição ou para a competição mais importante da vida dela, que são as Olimpíadas e Paralimpíadas, ele tem que pagar o preço. E qual é pagar esse preço? É o sacrifício, é a abdicação, é a determinação, são os obstáculos que vão enfrentar. E para isso, você tem que sofrer. Para isso, você, muitas vezes, meu técnico, ele fala que quando tem um treinamento muito pesado, só vai sair da piscina depois que vomitar, né? Então vai chegar no limite da sua capacidade física. E nós, atletas, sempre estamos não chegando nos limites, nós estamos ultrapassando ele. E isso seja atleta com deficiência ou sem deficiência. Em 2 participações em Paralimpíadas, Clodoaldo já acumulava 11 medalhas. Hoje, ele coleciona 13. O motivo para a conta ter avançado tão pouco é que, às vésperas dos Jogos de Pequim em 2008, Clodoaldo foi reavaliado pelo Comitê Olímpico Internacional e mudou de categoria. Ele passou da S4 para S5, em que os atletas possuem limitações físico-motoras menores, ou seja, o nível competitivo é maior. Tiver que ir, bater a cabeça na bola, para conseguir bons resultados para o Brasil e principalmente para ajudar meus amigos, eu vou fazer. O repórter Paulo Garritano, que cobriu aquela Paralimpíada, lembra bem do baque que Clodoaldo sofreu com a mudança. Você imagina, principal nome da delegação brasileira, naquela época era o principal atleta do esporte paralímpico mundial, mudando de categoria e de cara já significava perda de pelo menos 4 medalhas de ouro, porque o Clodoaldo, a expectativa é que ele ganhasse 6 medalhas de ouro. Com a mudança de categoria, isso se limitou a 2 medalhas. Então, foi um baque para o Clodoaldo. E eu me recordo que, como a decisão, como a mudança foi antes da Paralimpíada começar, a delegação brasileira começou com o astral muito para baixo, né? A gente percebeu que os atletas sentiram a notícia. E também, para o comitê, foi frustrante. A troca de categoria foi emblemática por 2 motivos. Primeiro, porque Clodoaldo não conseguiu mais repetir os bons resultados. Segundo, porque abriu espaço para aquele que ocuparia justamente o lugar do Tubarão como maior personagem paralímpico do Brasil, o paulista Daniel Dias, também da categoria S5. Curiosamente, essa simbólica passagem de bastão aconteceu porque o próprio Clodoaldo inspirou Daniel. Ele foi um garoto que sempre gostou de praticar esportes, e aí em 2004 ele assistiu um pouco das Paralimpíadas de Atenas e viu Clodoaldo Silva ganhando algumas medalhas para o país. Aí ele falou: pai, existe esporte para pessoas iguais a mim. Quando eu comecei a nadar e fui para a minha primeira competição em 2005, ganhei 2 medalhas de bronze, que foi em Belo Horizonte, em junho de 2005. E ali eu falei: poxa, um dia eu quero representar o país numa competição internacional. E o Clodoaldo estava nessa competição e aquela questão de você ter alguém como exemplo, e você poder vê-lo, tirar uma foto, conversar um pouco, que foi o que eu pude fazer. Isso me inspirou ainda mais a estar seguindo nesse sonho. E em 2006 eu consegui minha vaga para o meu primeiro mundial e pude nadar um revezamento ao lado do Clodoaldo e conquistar uma medalha de ouro. Isso foi algo incrível, algo sem explicação, uma alegria imensa. Poder nadar ao lado de um grande atleta como o Clodoaldo e estar conquistando uma medalha para o país, realizando um sonho e um objetivo, né, que era representar o país numa competição internacional. Assim como o ídolo, Daniel começou a se destacar muito rápido
Em 2006, trouxe 3 ouros do Mundial Paralímpico de Natação, em Durban, na África do Sul. Chegou a Pequim para a primeira Paralimpíada, já com a expectativa de ganhar muitas medalhas. E foi exatamente isso que ele fez. 4 ouros, 4 pratas e 1 bronze. Em Londres, 2012, foram mais 6 ouros e 1 prata. Em apenas 2 participações, Daniel se tornou o maior medalhista paralímpico do Brasil na história, com 15. Clodoaldo e Daniel dividem 2 medalhas conquistadas em revezamentos nos Jogos de Pequim, em 2008. Dali em diante, as trajetórias dos dois traçaram linhas opostas. Elas se encontram pela última vez na Paralimpíada do Rio, em 2016, quando Clodoaldo se aposenta das piscinas. Aos 37 anos, ele olha para trás e vê como o esporte paralímpico mudou desde que começou a nadar. A principal diferença é que lá atrás todo mundo entrava na natação ou em qualquer outro esporte para pessoas com deficiência querendo fazer fisioterapia, querendo fazer reabilitação. Hoje, as pessoas com deficiência procuram qualquer clube querendo ser atleta. Clodoaldo treina em São Caetano, no ABC Paulista, onde há um centro de treinamento da natação. Daniel poderia desfrutar da mesma estrutura, mas preferiu optar por Bragança Paulista, também no estado de São Paulo, por motivos pessoais. Bom, benefício, não tenho trânsito. Não, brincadeira, aqui está a minha família, né? Eu sei que o atleta ele não é 100% treinamento, ele precisa ter um lazer também, um descanso. Então, eu sou apegado muito à família e quanto mais próximo eu estiver, para mim é melhor. Tem uma excelente estrutura aqui, uma excelente piscina para poder treinar. Desde 2007 tem uma equipe de multidisciplinar que me acompanha, que é daqui. É um trabalho que tem dado certo e acredito que esse ano não é o ano de mexer em nada. Hoje a gente treina em torno de 4 a 8 quilômetros por dia. E segunda, quarta e sexta é um treino de piscina e mais um treino de preparação física, treinamento funcional e pilates. Terça e quinta, treino de manhã e de tarde, e dá de 5 a 8 treinos semanais. E alimentação? Bom, também tem acompanhamento nutricional, que é algo muito importante, que às vezes muitos não dão importância, mas faz uma grande diferença, de entender que... Eu costumo pensar o seguinte, o carro não anda sem combustível. Eu não vou conseguir nadar bem, render o que eu preciso render, se eu não tiver o meu combustível, que é o alimento também. Então, levo muito a sério isso e procuro sempre me alimentar corretamente. Toda essa preparação dentro e fora das piscinas é para que, independentemente do impacto no quadro de medalhas, Clodoaldo e Daniel façam diferença no futuro do esporte paralímpico. No Rio, eles vão ter muitos alunos em busca de conselhos. O Brasil terá a maior delegação de nadadores na história, com 32 atletas. E se do exemplo de um ídolo nasceu outro, quem sabe no Rio, um palco onde os atletas paralímpicos brasileiros estarão mais em evidência do que nunca, não surjam outros Clodoaldos ou Daniéis. Hoje o esporte me proporcionou isso, né, de ter um exemplo e hoje ser um exemplo para muitos atletas, talvez, que estão começando, ou para muitas pessoas que simplesmente, né, não fazem o esporte, mas fazem qualquer outra coisa. E para muito mais, para uma criança que não tem nenhuma deficiência. Quem diria que uma pessoa com deficiência, que se a gente pode dizer que não é o padrão, ser um exemplo para essas crianças hoje. Então eu fico extremamente feliz quando vejo uma criança e os pais e se emocionam de me ver e, poxa, parabéns, você é um exemplo para a nossa família, para o meu filho. Então isso é algo espetacular e é algo que o esporte me proporcionou. No próximo programa, vamos falar da criação do Comitê Paralímpico Brasileiro e das leis de incentivo que mudaram a cara do esporte paralímpico no país. Você vai ver também.
as dificuldades enfrentadas no dia a dia de atletas paralímpicos, a história do líder do ranking mundial de judô, William Silva, e da medalhista paralímpica Rosinha Santos. E as apostas para a Paralimpíada Rio 2016, Jade Malavasi, do ciclismo, e Natália Maiara, do tênis em cadeira de rodas.